prefeito Najib, aqui da cidade de Codó, que está aqui junto conosco, simboliza realmente essa nova política, a política daqueles que querem fazer, implementar, de lutar, para sonhar e ter no seu pulmão um exercício melhor da política e acabar com essa história de que tudo se joga para o político. Todo mundo olha para o político e atribui a ele as falhas. E quando começa a se fazer, as pessoas se afastam do sinal. Aí vem todas as outras pessoas fazendo falha com eles. Por isso, Hernando, muito obrigado por estar na nossa terra, por estar em Caxias e simbolizar a força da Flamengo. Parabéns pelo grande trabalho que ele fez. É claro, Caxias, desde os primeiros momentos da história do governador Flávio Dino, Caxias tem um papel importante na sua vida política. Eu tive a honra de ser secretário de Estado na administração do governador Flávio Dino e tenho a felicidade de ser amigo de hoje do representante de Caxias no governo do Estado, que é meu querido companheiro Catulezinho, que está aqui no governo Catulé Júnior, que merece uma salva de palmas. Ocupa uma secretaria de estratégia do governo do Estado, tem feito um grande trabalho, um projeto que ele desenvolveu agora nas férias, no período das férias, na praia da Litorânea. Levou multidão e levou, acima de tudo, receita à população do Maranhão. Então, o Catulé Júnior representa muito bem a nossa cidade. É digno de aplausos, digno, acima de tudo, de nos orgulharmos do grande trabalho que ele tem feito aí na Secretaria, junto conosco. Mas Deus nos permitiu que nós pudéssemos chegar na Assembleia da Câmara do Maranhão. E aí, aproveitar a experiência do nosso querido deputado, eterno deputado Sérgio Gentil, que passa para a gente toda a experiência como deputado, e assim de tudo, com um compromisso de um grande pai que é. E o Zé Gentil tem sido aquele espírito que é de ligação, de união na Assembleia da Câmara do Maranhão. Por isso, muito feliz de estar ao lado dele, junto na Assembleia. Ao mesmo tempo, de estar junto com o meu querido companheiro Zito Bolinho, que também já foi prefeito, e que sabe muito bem a importância que é administrar o município e as dificuldades que são de administrar o município. Por isso, o Zito simboliza um municipalismo mais forte e, evidentemente, nosso querido deputado estadual, que a gente simboliza o parlamento. Funciona. Simboliza o parlamento para que a gente possa continuar o trabalho no parlamento. E eu quero deixar por último para saudar o prefeito Fábio Gentil. O prefeito Fábio Gentil é meu contemporâneo, colega do Colégio São José, colega de Chicano, acabou de realizar uma Chicana em Caxias, resgatando a juventude. É colega de bairro, morando juntos, morando ali próximo. Curtimos, vivenciamos muitas etapas da nossa Caxias. Estudando, contemporâneo de estudar fora, estudar o que estudou em Campina Grande, estudei com a pessoa. Contemporâneo de muitas viagens na Boa Esperança, não vou contar a história, da Boa Esperança, na aviação da Boa Esperança. E é claro, essa vivência do Fábio lá fora o trouxe para Caxias preparado. Preparados, porque muitas vezes a gente passa pelas obras e aí o costume deixa de passar despercebido. Do que é o sacrifício aqui relatado, acho que foi pelo vereador Catulé, das poucas horas de sono que o prefeito Fábio Gentil tem. Porque às vezes, você imagina assim, é muito fácil administrar, só chegar lá com uma ligaçãozinha, resolve aqui, resolve ali. Mas só poder concluir o sonho para poder transformar o desejo do povo, o seu desejo em realização, é preciso trabalho contínuo e permanente. Por isso, prefeito Fábio, em toda a crise política, administrativa e financeira que atravessa o país, você é um prefeito de vanguarda, um prefeito que precisa de uma visão ampliada ainda mais a nível de Estado. Você certamente vai dar voos mais altos, porque os voos mais altos só são feitos por aqueles que enfrentam os desafios de cabeça erguida e com o propósito de ajudar seu povo. Na fala do Fábio Rios, ele disse: cuidar das pessoas. E você sabe cuidar das pessoas. Você sabe cuidar do bem do patrimônio físico, mas também sabe cuidar das pessoas. E é assim que nós queremos que seja. Um prefeito visionário, que busca, que sonha, que tem problemas, como todos nós temos, mas que acima de tudo tem compromisso para com o seu povo. E quando você colocou de novo a Caxias, a cidade que a gente quer, é essa cidade que a gente quer. É a cidade que vem para as pessoas para cá e fiquem de boca aberta de acreditar numa administração que consegue transformar a sua cidade na melhor cidade do Maranhão, a nossa princesa do sertão. Então eu quero aqui encerrar minha fala me parabenizando o Fábio Gentil, acreditando na sua administração e dizendo que muitas vezes as pessoas colocam a política apenas nos anos pares. Nos anos ímpares a gente não faz política, fica meio de lado, porque no ano par é o ano da eleição. E o prefeito Fábio Gentil entrega hoje em Caxias
96 anos, no ano ímpar, uma grande, grandes obras e grandes realizações, que faz horas que passa aqui, parece que não termina, não podia passar as ações do governo do Fábio Gentil, porque mostra o seu compromisso com o povo de Caxias. Já terminando mesmo, porque minha hora já acabou, estou segurando um pouquinho para ver se o hotel não chegava, mas não chegou, muito bem. E dizer para vocês, aos meus irmãos caxienses, que nós estamos no caminho certo. O Fábio está no caminho certo. Mantendo a folha de pagamento no dia, conversa com os prefeitos, conversa com os maranhenses inteiro, com vários prefeitos, e a gente sabe a dificuldade que é manter a folha de pagamento no dia. Ele mantém. E além disso, consegue ter uma boa harmonia junto com os vereadores e com o povo de Caxias. É um prefeito que anda, entra e sai em qualquer bairro da cidade, conversa com qualquer população. E são muitas obras. Brandão, muitas obras. O Fábio vai lançar daqui a poucos dias o PA do município. O município vai começar a comprar produtos da agricultura familiar. Daqui a poucos dias vai lançar o Mais Renda Mulher, espelhando no programa do Estado. Vai lançar aqui o Mais Renda Mulher, que é um Estado aqui coordenado pela minha esposa, Maravilha Soares. E também lançou agora aqui, junto com meu querido amigo Paulo Simão, mais um programa voltado para o trabalho. E é assim que tem que ser. Cuidar do trabalho, geração e renda, cuidar das mulheres e cuidar da produção. Assim nós trabalhamos de ter, com certeza, Caxias da cidade de Caxias. Avante, Fábio Gentil. Aqui é o seu trabalho. Força, força.